hoje converso com uma das mulheres poderosas da comunicação, Ana Lúcia Zambon. Ela é fundadora da agência Tastemakers, tem mais de 20 anos de atuação no mercado, já ajudou a construir imagem e reputação de muitas marcas e personalidades. Tudo bom, Ana? Seja bem-vinda ao Marcas pelo Mundo. Uau, já, essa introdução já arrepia, né? Já tô assim, me achando incrível. Se eu não estivesse bem, ficaria agora. Eu tô ótima, graças a Deus. Ai, Ana, olha, obrigada pelo espaço na agenda. Ana, além de toda essa trajetória no mundo da comunicação, você também está ligada no mundo da moda. Como é unir esses dois mundos? Ai, meu Deus, o que veio antes, a moda ou a comunicação? Bom, eu não sei, Eli, mas assim, eu sou de uma época que não tinha Google, né? Então, a gente realmente pôde atravessar. Aí já estou na minha terceira década que eu sou audiência dessa transição de comunicação. Então, realmente é muito tempo trabalhando na mesma área. E eu sou muito feliz fazendo o que eu faço. E a moda, na verdade, eu não sou formada em comunicação social ou publicidade ou relações públicas. Eu sou formada em desenho de moda pela Santa Marcelina. E foi essencial, essa graduação, porque isso aconteceu nos anos 90, né? Me formei em 97. E naquela época, a Santa Marcelina e esse curso eram, assim, muito, muito, muito hotspot na cidade de São Paulo. E eu fui trabalhar na Veja. E o meu primeiro emprego foi justamente porque eu estudava na Santa Marcelina. Eles achavam o máximo ter uma pessoa que frequentava aquela faculdade, que era super trendy na época, né? Esse movimento de moda estava começando, não tinham os desfiles, não tinha. Realmente eu me lembro, assim, de ter ido ao Fitoervas Fashion, o primeiro Fitoervas Fashion, que tinha 200 pessoas. E depois também de ter começado aí em coletivas de imprensa, que era um almoço, né, Eli? Imagina se hoje, olha o tamanho que virou essa comunicação, né? O tamanho que avança e está avançando, né? É maravilhoso. Mas eu gosto muito de moda até hoje, eu procuro acompanhar, não tenho clientes na área, até porque eu acho que o que eu já tinha que fazer nessa área eu já fiz, já está entregue. Mas realmente, eu adoro roupa, adoro decoração, adoro coisas que. Eu sou zero minimal, né? Tem um estilo super exclusivo, inclusive. É bem assim, até botei essa blusa super discreta hoje, mais corporativa, mas ela tem uma estampa de onça, ela tem oncinhas bem corporativas. Agora, você ajudou muita gente a construir imagem e reputação, não só pessoas, como também marcas. Ao longo de sua carreira, também muita coisa mudou na comunicação. Eu queria que você fizesse um rápido balanço desse período. Eu acho que assim, a essência não muda, né? Eu acho que como as marcas devem ser e como elas devem se comportar e o que elas devem entregar, isso não muda. Ela pode melhorar, com certeza, ela tem que aprimorar com a tecnologia, mas a essência não muda. Os formatos, realmente, a cada dia muda mais. E agora, imagina, vamos aí viver um lockdown de novo, gente. Lockdown dos lockdowns, né? Então, a gente tem que se adaptar muito rápido para quem trabalha em comunicação, em como você vai distribuir a mensagem. Agora, o coração da mensagem, isso não pode mudar. Eu sempre costumo falar que uma casa velha rebocada é uma casa velha rebocada. Você não consegue transformar aquilo no palacete do Gustavo Lima, né? Não estou falando que eu acho chique o palacete do Gustavo Lima, só estou dando uma referência do que você às vezes acha que um bom investimento pode fazer por uma marca, por um produto ou por uma imagem e não faz, né? Então a essência das marcas, da entrega, da verdade das marcas, isso não tem como, isso é a mesma coisa e isso está na essência do nosso mercado. E a distribuição a gente realmente tem que mudar. E para evoluir eu também conto com um time que me conta esses highlights para que a gente possa fazer essa distribuição aí da comunicação da melhor forma possível. Agora, falando de liderança, nós estamos no mês das mulheres e você também tem um time de mulheres de peso dentro da agência. Sim. Eu acho que é maravilhoso essa transformação que a gente está vivendo, né, Eli? Você também.
o nosso tempo, a gente está vendo uma virada, no jogo, como as mulheres estão sendo exaltadas, respeitadas, e a gente hoje pode ocupar essas posições de lideranças, sem o menor problema, porque realmente nós estamos equiparadas aos homens. A gente tem muita coisa para vencer ainda, coisas que eu já vi acontecer e vejo, concorrências que às vezes a gente perde por questões aí de, vamos dizer assim, de pessoas que ainda estão paradas, em algum lugar do passado. Mas eu, como mulher empreendedora, né? Eu nem, nossa, nem falo assim empreendedora, porque quando eu comecei também não tinha esse negócio de empreendedorismo. Mas eu acho que eu tenho obrigação, e eu faço isso com muito amor, de poder dar esse exemplo e poder dar a mão para essas pessoas, entendeu? E outras mulheres se desenvolverem também. Porque se a gente não abrir espaço, como é que vai fazer? Quem é que vai abrir? Somos nós que temos que abrir espaço. Então, eu tenho duas diretoras mulheres, quatro gerentes mulheres. Adoro os meninos, hein? Porque imagina, eles vão começar a pedir demissão depois que eles assistirem isso, não? Mas realmente, assim, trabalhar com mulheres é muito bom em comunicação, porque eu acho que as mulheres, elas têm um nível de atenção muito especial, né? As mulheres são muito detalhistas, elas gostam de repassar várias vezes as coisas, e isso na comunicação é primordial, né? Porque a gente vive de detalhes. Detalhes Sim. tão pequenos de nós dois. Então, assim, muito importante é que a gente tenha esse olhar. Então, a Tastemakers hoje é formada por muitas mulheres, e eu sou muito feliz com esse time e agradeço muito de poder estar vivendo 2021 essa transformação. Falando em redes sociais, um dos medos do momento é o de ser cancelado. Como você enxerga a cultura do cancelamento? Isso tudo é muito novo, né? Isso é novíssimo, né? Uma nova tendência. Eu acho que vai se amadurecer. Eu acho que também é uma cultura um pouco de, talvez, de uma raiva que a gente tenha de certas coisas que a gente não quer ver. Aquilo que, voltando um pouco. Então, se aquilo que você não quer ver, talvez fosse melhor você deixar de seguir ou você ignorar. Mas eu acho que a gente tem que tomar um pouco de cuidado com essa cultura do cancelamento. Vejo o que aconteceu aí com a Carol Conká. Essa pessoa tem família, essa pessoa tem mãe. Outro dia eu vi o Paulo Gustavo dando uma entrevista super legal para a Sabrina Sato, e ele falando que ele é muito atacado nas redes sociais porque ele e o marido dele escolheram fazer um bebê de proveta. E ele falou, a pessoa não vê que por trás daquele perfil nas mídias sociais existe um ser humano que pensa, que tem emoções, que tem sonhos, que tem vontades. Então, é muito complicado isso, né? Você já está falando de pessoas. Agora, você imagina cancelamento de marcas, né? Então, eu acho que a gente já está chegando num ponto que as marcas precisaram muito das pessoas para se comunicar e agora elas vão precisar mais ainda, só que elas vão ter que pensar muito como fazer e a quem se conectar. Agora, como é que você olha para o futuro da comunicação e até mesmo para o seu futuro, Ana? O que que você ainda deseja fazer? Porque você já morou em Paris, já morou em Milão, dois lugares maravilhosos, já transitou pelo mundo da moda, da comunicação. E agora, o que que você quer mais? Aonde você quer chegar? E também como você vê o futuro da comunicação? Bom, eu quero ir para a China. Eu ia para a China ano passado. Eu não conheço a China. A China está fechada. Tem muita gente agora falando mal da China. Mas aí também fala mal de todo mundo, né? Do México, da China, dos Estados Unidos, enfim. Eu quero muito ir para a China porque eu quero realmente conhecer esse mercado da comunicação. Não é uma viagem só de turismo, é uma viagem de trabalho, tá? Eu quero ver como é que eles trabalham comunicação na China. Quero fazer essa viagem. Para entender, porque realmente é um mercado muito aquecido e muito grandioso. Recomendo, inclusive, para quem não conhece ou não leu ainda o livro do Ricardo Jeromel, O Poder da China, leia. Ele descreve muito bem o mercado, as comparações, como eles são vorazes nessa questão de investimento e como eles crescem. Então, eu, particularmente, o meu desejo é ir para a China, ok? O futuro da comunicação, eu acho que a gente vai fazer cada vez mais com pessoas, cada vez mais com pessoas. Pessoas em veículos, pessoas não em veículos, e todos os formatos, né? Você fala assim, ah, a televisão está em decadência. Será? Olha o tanto de anunciante que tem o Big Brother.
Então, assim, eu nunca acho que uma coisa desmerece a outra, né? Você tem primeiro o jornal, depois a rádio não quebrou o jornal. Depois a TV. TV não quebrou nem a rádio, nem o jornal. Depois a internet. Hoje você tem uma infinidade de canais. Mas sempre com pessoas. Eu acho que as pessoas narrando, contando histórias, seja em eventos, seja ali no WhatsApp Stories, eu chamo assim, não sei se é, desculpa, até tenho uma amiga no WhatsApp, depois eu vou até perguntar para ela o nome certinho para eu não cometer mais essa gafe horrível que eu estou cometendo aqui agora. Em muitas plataformas que ainda estão por vir, né? Plataformas de consumo que a gente ainda aqui é muito novo. Na China, todo mundo já sabe, sua audiência sabe que tem o WeChat, né? Que você faz tudo no WeChat. Até cortando o assunto, mas colocando para dentro uma outra coisa, eu tenho um amigo que me falou assim: você vai amar ir para a China. Quando eu contei para ele, eu quero ir para a China, já estava providenciando desde 2018, né? 200 anos, parece, né? 2018 parece que foi época de Maria Antonieta. E ele falou assim: você vai adorar, porque você está num restaurante, jantando, almoçando, de repente acende uma luz. É uma pessoa fazendo uma entrega, mas lá não é uma entrega assim que a pessoa vai com o celularzinho dela todo humildinho e pá, faz a foto. Não, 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 não. A pessoa acende luz, entendeu? Começa um acting. Ela tem uma outra pessoa fumando. Acaba ela se comendo. Isso acontece muito, muito em Shanghai. Você vai amar. Falei, gente, realmente preciso conhecer, né? É outro tipo de Agora, experiência, né? é um tipo de experiência. Não, ainda não comecei o mandarim. Eu fiquei 1 mês agora em Madrid. Durante a quarentena. Agora. Nesse ano agora. No comecinho do ano. Porque meu espanhol é muito ruim por causa do italiano. Eu sempre vou falar em espanhol, penso no italiano, falo em italiano. E fiquei lá também estudando. E eu te falo que conversei com bastante gente. Te falo que a comunicação no Brasil não deve nada para ninguém no mundo, a não ser a China, tá? Que eu preciso conhecer. Mas Estados Unidos, Europa, te digo que a gente manda muito bem, viu, Eli? Posso falar que a gente pode abrir nossa barraca em qualquer um desses lugares que a gente compete ali, ó, De no igual mesmo para nível. igual, né? Opa! Opa! Ana, o tempo passa voando conversando com você. Um papo super gostoso. Obrigada pela entrevista. O Marcas pelo Mundo está sempre de portas abertas para você. Eli, muito obrigada a você pelo convite, obrigada pelo seu trabalho, que é sempre muito consistente. Isso também é uma questão que a gente tem que ser consistente, né? Veja aí quantos anos. Eu que agradeço e eu acho que uma mensagem para esse ano é para a gente ser persistente, não tem essa, vamos persistir, né? Não tem que o Brasil tá ruim, que a pandemia tá ruim. Gente, tá ruim em vários lugares do mundo, tá? Não tá só aqui, não. Mas vamos persistir porque a vida é uma só e a gente tem que viver todos os dias. Então vamos persistir todos os dias e vamos tirar o melhor disso.